narradores vêm chegando de todo canto, vem feliz, vão fazendo a romaria das histórias. A história de hoje é A Mãe que Chovia, de José Luiz Peixoto, Companhia das Letrinhas 2016, recontada por essa contadora que vos fala, Edivânia Braz, aqui de Goiás. Desde sempre, todo mundo dizia que ele era filho da chuva. Mas esse menino esperto, bem-humorado e com idade bem mais ou menos, não precisava que lhe dissessem quem era sua mãe. Ele sabia mais sobre ela do que qualquer outra pessoa. Juntos, os dois trocavam tardes de domingo, descansos, beijinhos e outras coisas mornas de mãe e filho. Enchiam a barriga de brincadeiragem, apostavam corrida, brincavam de esconde-esconde e de um jogo secreto chamado Você Não Tem Nada a Ver com Isso. A mãe tomava conta do filho, fazia todo tipo de mimos, o chamava de meu docinho de mel ou meu docinho de amor de mel e cuidava dele. Como cuidava! Ela o ajudava a fazer a lição de casa, a traçar a risca do cabelo e à noite batia com gentileza na janela para ajudá-lo a pegar no sono. Ser chuva é uma atividade altamente qualificada no âmbito sazonal. Mãe, o que quer dizer atividade altamente qualificada no âmbito sazonal? Perguntava o menino. A mãe explicava-lhe que no mundo inteiro só ela sabia chover e era por isso que viajava tanto. No verão ia chover em países distantes. Lá longe sentia saudades do filho e algumas das gotas que choviam eram lágrimas, com certeza. O menino também ficava triste, sentia muita falta da mãe. E todos os outonos, a mãe chegava entusiasmada, parecia uma menina. Então, encontrava o filho mais crescido, de pernas e braços, com mais penugem na cara, espécie de bigode, e muito mais arisco, pouca vontade de conversar, ainda menos de brincar com um certo mau humor. E isso se repetia mais e mais vezes, até que no começo de um outono, quando a mãe já esperava que o comportamento de sempre se voltasse a repetir, o filho disse que não acreditava mais nela. A chuva gaguejou. Filho, não diga isso, por favor. Então o garoto falou que só voltaria a acreditar nela quando desse a mão a ele como fazem as outras mães. Nessa noite, sozinha, a mãe ficou tão triste que começou a nevar. De manhã, quando o menino saiu à rua, ainda meio sonolento, com algumas remelas, deu de cara com um boneco de neve olhando para ele. Na verdade, era uma boneca de neve. Ele esfregou os olhos e a boneca ainda estava lá. Ele não sabia quem a tinha feito. Podiam ter sido meninos que acordaram bem cedo e passaram por ali. Ou podia ter sido a própria mãe que, floco após floco, mediu a quantidade de neve que deixaria cair naquele lugar e de modo paciente esculpiu aquela boneca. Mas há poucas coisas mais tristes nesse mundo do que ver a própria mãe derreter.
Neste ano, antes do verão, o garoto estava muito triste. A mãe percebeu sua voz sumida, a falta de sorrisos, e choveu preocupada. Lhe fazia perguntas que começavam com por quê? E ela respondia, e ele respondia, aham. A chuva teve paciência, esperou, esperou. Então, certo momento, o filho pediu: mãe, não vá embora não, por favor, não vá. Depois de um tempo, o verão voltou trazendo o sol e grilos para cantar à noite, férias e piqueniques. A chuva ali permanecia, carregando consigo a promessa feita ao filho. Ainda por aqui, a chuva, mãe, misturou-se com o sol, traçou um arco-íris e respondeu: desculpa, mas este ano eu não vou embora. O verão, todo molhado, escolheu-se com essas palavras, esperou um dia, dois e foi queixar-se ao vento. O vento não é de blá blá blá. Não fez nenhuma pergunta à chuva, apenas a empurrou para longe. Ela tentou se agarrar aos telhados, às árvores, mas não conseguiu. Deixou poças d'água pelo caminho e mais uma vez foi obrigada a chover em países distantes. E mais uma vez a mãe sentiu falta do filho e ficou triste. Mas se o verão sempre chega, o outono chega também. O tempo é redondo como um círculo desenhado com o dedo no ar. E a mãe voltou, entusiasmada, menina, morrendo de saudades do filho. Choveu para procurá-lo, mas não o encontrou. Choveu e choveu procurando-o, chamando-o, mas não o encontrou. A mãe choveu sobre todas as casas, choveu sobre todas as janelas e olhou para dentro de cada uma delas. A mãe choveu sobre as ruas, as praças, as avenidas, as alamedas, as estradas, os carros, os ônibus, os caminhões, as motos, os trens, os estádios de futebol, as quadras de tênis, o golfe, de rugby, os campos de tiro ao alvo. A mãe choveu sobre as piscinas, as barragens, o mar, os rios, as pontes, os barcos, as gruas, os portos, as marinas, os lagos, os jardins, os zoológicos, os macacos, os elefantes. Choveu sobre as girafas, as zebras, o hipopótamo, os tigres, os leões, as avestruzes, as cobras, os crocodilos e os tamanduás. A mãe choveu sobre as fazendas, as galinhas, os patos, os cavalos, os burros, as vacas, os porcos, as ovelhas, as cabras, os cães, os gatos e os ratos. A mãe choveu sobre as prisões e cemitérios.